Alain Prost, o homem mais cerebral a pilotar um carro de Fórmula 1. 6 vitórias no Brasil, 5 delas no Rio. 4 vezes campeão, 3 títulos pela McLaren. 2 anos pilotando ao lado de Ayrton Senna. Número 1 ou inimigo número 1? Prost virou o vilão na eterna luta contra Senna. Mas a luta não foi assim tão eterna. Numa entrevista exclusiva à repórter Sônia Bride, Prost revela que se aproximou muito de Senna meses antes da morte do brasileiro. Conta detalhes das conversas entre os dois e compara a disputa da McLaren daquela época com a de hoje, entre Hamilton e Alonso. É agora no Esporte Espetacular. Dá para comparar a rivalidade entre você e Senna na McLaren com a disputa entre Hamilton e Alonso? É muito difícil comparar quando você não está dentro da equipe. O que eu posso dizer é que eu tinha o mesmo sentimento de que, obviamente, o Ron Dennis era mais próximo do Ayrton. A Honda era mais próxima do Ayrton. E para mim, era muito difícil aceitar isso. O lado psicológico do piloto é muito importante. Você precisa ter o apoio da sua equipe. E talvez Alonso se sinta da mesma forma. Ron Dennis é um homem fantástico, um chefe de equipe fantástico. Mas em relação aos pilotos, acho que ele não faz de propósito. Mas ele sempre dá o melhor para um piloto. Ele fez isso com o Ayrton e comigo, dando as vantagens para o Ayrton. Mas isso não é muito bom. Não é fácil para quem está sendo preterido. Por que você considera o campeonato de 86 o seu título mais marcante? De um lado tinha Nelson Piquet e Mansell com a Williams e eu com a McLaren. Em toda a temporada andamos atrás. Mas nós sempre pensamos que tínhamos que acreditar até o fim. Eles estavam dividindo as vitórias, dividindo os pontos entre os dois e criando um ambiente muito ruim entre eles. Eles lutaram tanto que às vezes perderam o foco, deixaram de ser racionais. Eles me esqueceram. Esqueceram que eu podia ser campeão, mesmo com um carro tão pior em termos de performance. E hoje a gente tem uma situação bem parecida. Tem o Alonso e o Hamilton assim. E também tem o Raikkonen, que não tem nada a perder e talvez ele possa ganhar o campeonato. Você tem um filho que é piloto. O seu ajuda na carreira? Eu não o estou ajudando muito no início porque eu quero que ele faça as coisas sozinho. Ele já me mostrou que é muito apaixonado e está indo muito bem. Eu estou muito orgulhoso. Eu não sei se o talento é genético, mas pelo menos ele tem a mesma curiosidade, o mesmo profissionalismo. E isso é muito bom. Hoje a tecnologia é mais importante do que o piloto? O trabalho do piloto hoje é mais fácil. Ele não precisa pensar em nada a não ser andar rápido. Antes, uma boa equipe e um bom carro exigiam muito do piloto. Ele tinha que acertar o carro, ter cuidado, às vezes pilotar não muito forte para poupar pneus, combustível. Como espetáculo, eu preferia o que nós tínhamos no passado. E tenho certeza que os telespectadores também. Quais são as lembranças que você tem do Brasil? Do Brasil, honestamente, eu sempre tive boas lembranças. Eu tive uma muito ruim. Talvez eu possa começar por essa. A pior lembrança é de 93, quando eu estava liderando a corrida e houve uma tempestade. Eu estava planejando parar para trocar pneus e então recebi uma mensagem muito ruim no rádio, que não consegui entender direito. Eu entendi que minha equipe estava pedindo que eu não fosse para o boxe. Na verdade, eles estavam pedindo que eu tivesse muito cuidado porque tinha muita água na entrada dos boxes. E eu pensei que fosse uma mensagem para dar mais uma volta. Ele tem que tomar muito cuidado para que essa volta que ele não entrou não possa ser um prejuízo definitivo para ele. E aí eu rodei. Essa foi minha pior memória do Brasil. Eu gostava de ir ao Brasil, principalmente ao Rio, porque era a primeira corrida. Era um circuito difícil, por causa do traçado, da temperatura. Você saía do inverno na Europa e normalmente pegava 30, 35 graus. Muito calor dentro do carro. Então, fisicamente, exigia muito. E eu sempre adorei esse tipo de corrida. Era o tipo de corrida que você não podia começar 100% e ir assim até o final.
Você precisava controlar você mesmo, controlar o carro. Eu sempre adorei isso. Você já se sentiu hostilizado pelos brasileiros? Quando eu comecei, tinha um Nelson Piquet e numa geração seguinte, o Ayrton Senna. Eu nunca senti agressividade, nunca me senti mal. Sempre senti o entusiasmo das pessoas pelo Nelson, depois pelo Ayrton, mas nunca uma agressividade contra mim. Honestamente, eu senti muito mais hostilidade quando eu estava lutando contra o Ayrton na França. Torciam para ele, no meu próprio país. Eu sempre fui ao Brasil e nunca tive guarda-costas. Várias vezes andava sozinho e nunca tive medo. Eu sempre achei as pessoas muito respeitosas. Como você encarou a morte do Senna? Eu quis vir ao Brasil para o enterro, mas eu não sabia se seria bem aceito pela família e pelos fãs. Eu não queria ofender ninguém, mas eu queria estar lá. Quando o Ayrton morreu, foi o final da minha história na Fórmula 1, de um certo modo. Nós fizemos a história juntos. Eu acho que eu era mais ou menos como um ídolo para ele. Mas ele queria me derrotar. Ele realmente queria me derrotar, me destruir, porque essa era a motivação dele. Quando ele morreu, todos vieram falar comigo. E isso é muito impressionante. Ninguém pode falar do Ayrton sem mencionar meu nome, e de mim sem falar do Ayrton. Qual é a lembrança que você tem do Ayrton? Os maus momentos pelos quais passei foi com ele na pista. Alguns momentos perigosos em que eu pensava que às vezes ele tinha ido muito longe. Mas isso é nossa história. Dois ou três meses antes do acidente dele, eu acho que eu conheci o verdadeiro Ayrton. É verdade que você conversou com Senna no dia em que ele morreu? Foi um momento inacreditável. Não só no dia do acidente, mas nos dias anteriores. Em vários anos, lutando na Fórmula 1, nós quase nunca nos falamos por telefone. Mas nos últimos dois ou três meses, ele me ligava, falava sobre a motivação dele, dizia que não estava feliz com o carro dele, que não estava feliz com a equipe. Ele estava convencido de que Benetton e Michael Schumacher estavam trapaceando, usando recursos eletrônicos proibidos. Então ele estava muito chateado com isso. Ele me perguntou umas duas ou três vezes se eu queria participar de uma comissão de segurança na Associação de Pilotos. Ficamos muito tempo no telefone uma semana antes de ele morrer. Quando eu cheguei para a corrida de Imola na sexta-feira para comentar a corrida para uma televisão francesa, nós tivemos uma primeira discussão sobre segurança. No sábado também houve o acidente do Ratzenberger. Não era o Ayrton que eu conhecia. Ele estava realmente preocupado. No domingo, na hora do almoço, um pouco antes da corrida, eu estava com umas pessoas da televisão e ele entrou. Nenhum piloto faz isso. Normalmente ele quer ficar sozinho, concentrado. Mas ele veio, andou entre as pessoas, veio falar comigo e não era nada de importante. Todo mundo ficou assistindo aquilo em silêncio. Parecia que ele queria estar próximo de mim. Eu senti aquilo como um sinal de fragilidade. Era a primeira vez que eu o vi assim. Ele era sempre muito forte. Quando nós lutávamos, ele fazia as pequenas coisas para me mostrar como era mais forte que eu. O que é normal, é parte do jogo. Mas nesse dia eu pensei, esse não é o Ayrton, ele está frágil. Ele perdeu 5, 10 minutos para vir falar comigo, para nada. E depois voltou para a garagem. Então eu terminei o almoço bem rápido e fui encontrá-lo. Eu entrei na garagem e ele estava se preparando para a corrida, sozinho. Eu falei com ele 2 ou 3 minutos. Perguntei para ele o que ele estava esperando da corrida. Ele disse que não estava muito confiante. Falou sobre a competição, sobre a suspeita de trapaça.
um pouco mais sobre segurança, mas ele estava feliz por eu ter ido lá falar com ele. E essa foi a última vez que falei com ele. E eu realmente me senti mal por ele, porque eu nunca tinha visto o Ayrton assim. Eu tinha certeza de que ele não seria campeão naquele ano, porque mesmo que ele lutasse no carro, eu sentia que ele estava deprimido. Mas para mim, como pessoa, vou sempre lembrar daquele dia e daquela manhã, quando ele disse na TV: Alan, tenho saudades de você. Essas palavras ele me disse várias vezes por telefone, quando ele explicava para mim que não conseguia encontrar motivação para correr contra Michael e os outros pilotos. E ele me disse: por favor, volte. E eu fiquei rindo e disse: ok, vou pegar um carro ruim, você vai bater em mim. É, mas eu preciso de você. Foi realmente inacreditável. Inacreditável. Uma bela história, mas com um final ruim.